família Nana Amigos 2013. Show de bola, ó. Não esqueçam, hein? Dia 12 de outubro, festa do Dia das Crianças. Todo mundo tá convidado aí. Quem quiser participar, colaborar, só vir pra curtir a festa. É bem-vindo, valeu. É isso aí, galera. É o Anderson, galera. Show de bola, parceiro. Meu amigo Anderson. Dia 12 de outubro. Tamo junto. Levanta o tripé.